Então a gente começa esse vídeo ao lado de duas das mais raras BMWs já produzidas, duas 850 CSI, o S é importante. Então vamos aproveitar esse vídeo que provavelmente é o vídeo de um dos carros mais legais que a gente já gravou aqui para o canal. Vamos falar um pouco da Série 8, provavelmente um dos carros mais emblemáticos e inovadores da década de 80, finalzinho dela, e vamos falar também do motor que está aqui embaixo desse capô. Um motor que diz a lenda é o mesmo, ou a mesma família da McLaren F1. Mas antes de começar esse vídeo, se você é novo por aqui e gosta desse tipo de máquina, considere agora se inscrever no canal, ativar as notificações e não esquece da curtida. Esse vídeo dá trabalho para fazer essa curtida. Significa mais vídeos durante esse ano aqui no canal. Vem com a gente! Então, para começar esse vídeo, vamos fazer uma breve introdução para a Série 8. Muita gente sequer sabe que esse carro existe comentário frequente de quando a gente para lá para abastecer no posto. Série 8 começa lá na década de 80. Eles começam o um projeto no finalzinho de 1980. Começa o desenvolvimento. E o primeiro carro sai da linha de produção em 1988. Então foram quase que oito anos aí de desenvolvimento, bem longos. Aqui a gente chama do projeto E-31. E a ideia aqui da BMW era ter criado uma nova categoria de carro né? dentro da sua gama de veículos, acima da série 7. E nesse carro, esse carro seria a nave-mãe, o carro que carregaria a bandeira e todas as tecnologias e inovações da época. E realmente foi o que aconteceu aqui nessa primeira Série 8. Então, talvez a característica mais marcante da Série 8 seja o seu próprio design, a sua presença e essa harmonia que ela possui nas suas formas externas. Aqui a gente tem uma mistura muito curiosa de linhas extremamente elegantes que lembram os carros italianos, mas escondidas nessas linhas também temos formas mais musculosas, como se a Gisele Bündchen tivesse entrado em um treino de hipertrofia. Esse também foi um dos primeiros carros a serem desenvolvidos com o auxílio de computadores ou CAD. Lembrando que aqui nós estamos em 1980 e o CAD, na época, parecia mais com o Space Invaders. Mas aqui o objetivo era desenhar as formas desse carro para que eles fossem o mais aerodinâmico possível. E os caras conseguiram. O coeficiente aerodinâmico desse carro é 0,29. Qualquer coisa abaixo de 3 é muito aerodinâmico, já no nível de aeronave. E não é à toa, a forma com que esse carro corta a atmosfera foi muito bem pensada. Veja como o capô é longo e baixo. Todas as formas aqui têm uma função, e se a gente analisar na ponta da lâmina, nós temos diversas entradas de ar aqui. Então, nós temos entradas de ar para a captação de ar do motor, nós temos entradas de ar para a refrigeração dos dutos dianteiros e entradas de ar para os diversos radiadores auxiliares. E principais nós temos aqui na frente. Dá uma olhada também no formato dos rins ou das grades dianteiras clássicas da BMW. Veja como elas são extremamente pequenas. Aqui elas foram inspiradas na BMW 1M e são bem diferentes do que nós estamos vendo saindo nos novos modelos. Veja como há uma certa elegância a ser apreciada aqui. E aqui na frente também nós temos um outro componente com função aerodinâmica. O farol escamoteável. O conjunto óptico desse carro é um show à parte e provavelmente um dos mais complexos da época. Nós temos diversas luzes aqui, num conjunto de um total de cinco. Nós temos luz de cidade, nós temos um farol alto só para luz de passagem para quando o farol escamoteável estiver baixado. E aqui integrado nós temos escondidas, né? Mais três lâmpadas. Um outro farol alto com refletor, luz de neblina dianteira e um farol baixo com um elipsoide, um refletor na frente com projeção. Já aqui atrás nós temos as tradicionais lanternas em L da BMW escondidas por um novo insert, fazendo todo esse conjunto ótico enorme. Que dá a característica para 850 na sua traseira. Nós também temos esse voluptuoso para-choque traseiro. No meio, nós temos um insert de um spoiler aqui. No meio, das ponteiras quádruplas, redondas clássicas, e que começaram aqui nesse modelo e ditaram a moda para os próximos modelos da BMW M. Começou aqui. Dá uma olhada também aqui na lateral por esse ângulo. Percebe como o carro vem como de fábrica já com uma espécie de um body kit de alargamento. Nós temos dois volumes aqui, duas fórmulas que adicionam esse músculo, né, que enfatizam os dois eixos. E sendo a BMW um carro de tração traseira, nós também temos um outro elemento que enfatiza essa questão da tração. Aqui as rodas clássicas rodas da época M Parallels, muito mais famosas que as Basket Waves, inclusive, em duas talas. Lá na dianteira nós temos uma 245 40 18 com tala 8 e aqui na traseira 285 35 18 com tala 9,5. Dá uma olhada nessa borda e como o offset da roda vai lá para dentro e cria todo esse volume que você só percebe olhando o carro. De lado. Podia parar por aí, mas eu ainda não falei de uma outra característica de design desse carro que está escondida aqui, que também é muito marcante. Primeiro a gente precisa olhar o carro pela lateral, dá uma olhada na harmonia desse design, daquele capô longo, do teto baixo e da traseira mais curta. E para mostrar essa característica escondida, eu preciso entrar no carro e baixar os vidros e aí é revelado que o carro não possui a coluna B então veja a amplitude ao espaço interno que a ausência da coluna B dá para o carro aqui também por falta de a gente não ter a coluna né nós temos o sítio integrado ao próprio banco e dentro do interior da 850, nós temos um interior legítimo alemão, bem diferente dos concorrentes italianos da época. Então, todos os botões têm a carga correta e não tem nada frouxo, nada soltando, nada grudando aqui, né? E diversos opcionais de luxo uh, que esse carro oferece também. Então, nós temos também esse cockpit todo orientado para o motorista, bem redondo, bem amplo né e algumas coisas chamam a atenção como por exemplo os contagiros que geralmente na BMW eram separados do contagiro do velocímetro os dois aqueles são unidos numa forma de 8 de série 8 né? e o velocímetro também vai para 300 km por hora e o carro tem a aerodinâmica e mais ou menos o torque para chegar nessa velocidade depois aqui no meio nós temos o computador de bordo Sendo a série 8 um carro de novas tecnologias, esse daqui para a época era um computador de bordo bem avançado. Né? Percebe como também tem um, uma espécie de equilíbrio entre o computador, o rádio e o sistema de climatização. E aqui tem várias funções no computador. Nós temos o cálculo do péssimo consumo desse motor, nós temos a temperatura externa, velocidade média da sua, da sua viagem... Nós temos um cálculo de distância que você pode setar para saber uh, que tempo que você vai chegar lá, né? que horas você vai chegar depois dessa média de velocidade. Nós temos a autonomia do tanque, nós temos um sistema para travar a partida do carro, um aviso de limite de velocidade e um timer de ventilação. É o que eu posso setar para que a ventilação da cabine funcione para daqui a uma hora, por exemplo, e o carro, conforme estiver parado lá no, no estacionamento, vai ventilar e resfriar a cabine. Tudo controlado automaticamente. O carro também vem recheado com outros outras tecnologias, então, uma coluna ajustável, bancos elétricos, isso aqui são poltronas, na verdade, você fica bem confortável. Aqui nós temos um ar-condicionado Dual Zone, controlado por esses. Biscoitos negresco aqui, né? Você seleciona a temperatura das duas dos dois habitáculos e vários sistemas aqui. Né? A gente tem um sistema para controle de resposta do motor. Nós temos um sistema de estabilidade e tração coisa inovadora para a época. Nós temos também aquecimento de banco, uma cortina traseira e aqui no meio de tudo nós temos a manopla do câmbio manual. O primeiro câmbio de seis marchas acoplado a um motor V12. Vamos dar uma olhada no V12. Então aqui nós temos o motor da McLaren. Tá, vamos parar com isso. Isso aqui não é o motor da McLaren, apesar de que muita gente diz que é, uh, mas existem algumas semelhanças aqui. Nós temos o mesmo número de cilindro, são 12 lá, 12 aqui. Nós temos o mesmo nome, S70 e foram feitos pelo mesmo pai, o lendário Paul Rocher. Então vamos lá. 1 2 3 4 5 6 12. 12 cilindros. Bom, a série 8 não herdou o motor da McLaren. Ela herdou um motor da série 7, a 750, um carro que foi até lançado antes desse carro aqui. E no caso da 750, a BMW uh, precisava competir com a Mercedes, que já possuía um motor V12 e a BMW, desde a Segunda Guerra, não fabricava motores V12. Então o que eles fizeram foi pegar o um motor seis cilindros que eles tinham e meio que criar um gêmeo. Né? Pegaram aquele motor seis cilindros M20 e criaram o M70 com 12 cilindros. Só que as semelhanças param por aí. Então aqui na Bahia do Motor, né, nós temos muito ouro, né? Então, então nós temos esses, não, isso aqui é alumínio, isso aqui é tecido. O M70 não tinha nada a ver com o motor da McLaren. Lá era 6.1 litros, no M70 era apenas 5 litros. O corte de giro do M70 era um míseros 6.400 rotações. O sistema do cabeçote era de comando simples, apenas duas válvulas por cilindro e nada de vanos, nada de variadores no comando. Nós tínhamos também um sistema de exaustão extremamente restritivo, com dutos de exaustão horríveis combinados com um coletor de ferro fundido e na parte da admissão nós temos o pleno com esses dutos bem longos. Dutos longos são feitos para carros que devem encher em baixas rotações. Típicos de um sedã pesado que tem acoplado a ele uma transmissão automática de quatro marchas. Mas existem algumas inovações aqui também. O sistema de acelerador é o primeiro, um dos primeiros aceleradores eletrônicos da época. Muito bom de aceleração, mas péssimo de desaceleração, que é feita por uma mola ainda. E nós temos também a taxa de compressão do motor, que é de 8,8 para 1. Isso significa que esse motor, o M70, foi feito para rodar com qualquer tipo de combustível, até a gasolina do Nepal, a famosa mijolina. Sem detonar. No final, o M70 B50 da série 7 entregava míseros 300 cavalos e 500 Nm de torque em baixas rotações. Foi um motor desenhado para isso, para ter baixa manutenção. E entregar muito torque em baixas rotações. Serve para você tirar da inércia aquela gigantesca massa da 750i. Definitivamente não era um motor que foi projetado para ter números de 0 a 100 ou desempenho esportivo. Mas este aqui é o S70 e não o M70. Então, se você vê aqui, está escrito Powered by M, significa que esse motor foi modificado pela divisão M da BMW. Esse é o mesmo M70, só que o que os engenheiros da divisão esportiva da BMW fizeram foi tentar tirar leite de pedra. é mais ou menos o que eles tentaram fazer aqui. Então eles pegaram aquele motor V12 de 5 litros, aumentaram o deslocamento, isso vai fazer com que o motor admita mais ar, produza mais potência de 5.0. Para 5,6, mudaram a taxa de compressão de 8,8 para 1 para 9,8 para 1. Isso dá uma pressão de câmara maior e aumenta a força com que o motor entrega. Uh, modificaram o comando, tentaram subir um pouquinho o giro ou seja, pequenas modificações sem adicionar muito custo num projeto de um motor para um sedã pesado, certo? E assim tentaram extrair mais potência. Para essa versão chamada de S70B56. E este é um dos motores mais raros já produzidos aqui na BMW. Esse motor só veio na 850CSI, se não tiver o S, é M70 ou até o M73. O S70 só nesses carros. Apenas 1.500 por volta no mundo e apenas 7 no Brasil. E aqui nós temos duas delas. No final, aqueles 300 cavalos do M70, aqui no S70 viraram 380 cavalos declarados e os 500 newton metros viraram 550 Nm. metros, 5 kg força mais, mais ou menos, nessas modificações. Ainda assim, não é exatamente um motor esportivo. Bom, passado-se quase 30 anos de existência desse carro, você obviamente não vai esperar abrir um capô de um carro de 30 anos e encontrar o cofre do motor nesse estado. Quando a gente recebeu esse carro, as coisas estavam bem diferentes. O que você está vendo aqui é o resultado de meses de trabalho que a gente investiu aqui nesse carro. O motor ele estava com diversos vazamentos, diversas peças oxidadas e algumas peças até se desmanchando. O pesadelo para qualquer técnico. Então só para listar alguns dos problemas que a gente teve que intervir aqui, né? uh, existiam diversos vazamentos na parte frontal aqui do motor, onde está localizada a corrente de comando, na parte traseira também lá do motor, lá junto ao quarta-fogo e a transmissão, tinha vazamento. Os componentes de ignição estavam basicamente colados, alguém já tinha feito uma manutenção e é, com o tempo eles quebram mesmo e alguém tinha colado os distribuidores e o rotor. Todos os componentes de acerta de mistura aqui, a gente, é, os injetores, as vedações, as mangueiras de vácuo estavam todas ressecadas e com entrada de ar. O, as mangueiras hidráulicas estavam com vazamento A caixa de direção Tinha um vazamento na parte da carcaça Entre a caixa O alternador estava com baixa tensão Os chicotes do motor E de iluminação estavam basicamente Expostos, eles tinham perdido o isolamento A embreagem estava com desgaste Com componentes reparados parcialmente As sondas lâmbidas do carro Eram de Audi E os injetores Estavam desequalizados Mas não era só o S70 a única diferença da CS. Nós tínhamos também freios flutuantes aqui na dianteira de quatro pistões, todos os componentes de detalhes que a gente tem no painel com os ponteiros vermelhos, até o volante tinha aquela costura uh, de três cores e as faixinhas das três cores também da Motorsport lá na manopla, mas talvez o opcional, ou melhor, o diferencial. Mais impressionante da 850 CSI estava aqui no eixo traseiro. Ela tinha um sistema de esterçamento das rodas traseiras em 1995. Olha só que legal isso daqui. Então esse aqui é o Active Interax Kinematic, ou o HK, ou todo esse sistema de controle do eixo traseiro. Esse é o um manual em alemão. Então Provavelmente você não deve estar entendendo nada do que está escrito, mas dá para ver a complexidade do sistema de suspensão do eixo traseiro. Aqui no meio ficava o atuador eletrohidráulico que trabalhava aqui nas bandejas e fazia o controle desse ângulo. Aqui todo o complexo sistema eletrohidráulico, então o reservatório, a bomba dupla, as linhas, o sistema de guinagem que lhe media o esterçamento o sistema que media as rotações das rodas dianteiras, aqui na roda traseira, no eixo traseiro, na verdade, era feito só pelo diferencial, o atuador, o acumulador de pressão, o módulo, enfim, super complexo, em 1995, que os caras criaram todos os ângulos, a geometria da suspensão, o sistema de válvulas hidráulica, o, os componentes da bomba tandem, né, que são duas bombas, uma bomba por pistão e outra por palhetas, enfim o funcionamento do eixo né isso daqui era um eixo que foi feito para dar mais segurança para o carro para evitar a tendência de conta esterçamento então aquela saída de traseira que você geralmente fazia de propósito esse sistema contra esterçava e fazia com que esse carro tivesse um ângulo de contorno de curva muito maior isso foi posto aqui para ter segurança então um pouco longe dessa proposta de esportividade, mas muita tecnologia em 1995. E afinal, como é que é tudo isso na prática aqui na rua? A né? primeira coisa que deve ser feita, que deve ser falada quando a gente está falando da 850, é sobre o elefante nessa sala aqui. Né? O próprio peso de pachiderme desse carro, que é o grande inibidor do prazer em dirigir, que era o slogan da BMW naquela época, bem antigo. Então, o peso, como sendo o grande fator limitante de todo esse projeto. Ainda assim, deixa de ser um carro ruim, pelo contrário, talvez a grande inspiração desse carro é essa daqui: rodovia confortável. Estabilidade absurda, uh, tanto entrando em curvas, tanto como estabilidade em altas velocidades. Esse carro é extremamente plantado, dá muito feedback. E também tem a questão do eixo traseiro, né, que te ajuda em situações como essa daqui. A mudança de faixa fica muito rápida uh, e você tem uma estabilidade extra né, nessa parte de correção. O que impede também de você sair estressando esse carro, né? O HK ele tava voltado mais para a parte de segurança e menos para a parte de diversão. Esse engate parece um rifle muito preciso. Acho que talvez uma, uma das mais é, das características mais marcantes desse carro é essa troca de marcha. Lembrando que lá na frente a gente tem 12 cilindros né, queimando combustível e gerando toda essa sinfonia. Esse carro também não está mais com o escape original, ele está com uma versão, uh, um protótipo da Secret Weapon, numa época an antes deles trabalharem com o titânio. A gente está falando de um escape em inox aqui e a gente vê exatamente desde essa época esse segredo deles né, de trazer essas frequências. Para o lado mais agudo, né? E aqui no caso, como o carro tem essa pretensão de ser um GT, ele tem baixa intensidade, então é um barulho que incomoda e dá para pegar milhares de quilômetros aqui e se divertir sem se incomodar. Acho que essa é a essência mesmo da 850. Bom, e o S70 é um verdadeiro motor. Motorsport, Bom, ele tem torque o suficiente, principalmente nas partes aqui de médias rotações, você tem essa força, mas em alta ele não tem aquele desenvolvimento. né? Isso por causa dessa base de motor de sedã da 750 que ele tem. Os caras se esforçaram, melhoraram o que podiam com o que era possível na época sem levantar muito esse valor. Carro tem uma patada, mas falta aquela potência de alta. Não é uma McLaren, de fato. Mas fica a dúvida, se você já dirigiu uma 850 e uma McLaren F1, deixa aí nos comentários as suas impressões. A gente gostaria de saber delas. <laughs> Então, no finalzinho da década de 80 e durante todos os anos 90, se você quisesse ter a BMW mais cara, mais rara e tecnológica possível, você teria que comprar uma 850 CSI. Claro que você só poderia fazer isso se você fosse um cara muito bem de vida, como por exemplo, um tetracampeão mundial de futebol. Mas... Fica a dúvida, 30 anos depois, em 2022, faz sentido você possuir um carro ultrapassado com um motor V12 extremamente manco e pesado? Me deixe saber também aí nos comentários. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e essa 850 aqui é minha.